E aí galera, manos, deixa eu ajeitar a câmera aqui. Hoje eu tô pra gravar um bike check aqui da bike. É um bike check 2 aqui, que eu mudei algumas coisas nela, beleza? Bom, como vocês podem ver aí, já deu uma mudança favorável, né? Acabei de chegar da trilha, então ela tá um pouco suja. Beleza? Então, como vocês podem ver, ela tá... Como tava antes, eu só mudei os pininhos. Deixa eu mostrar aqui. Os pininhos eu botei desses quadradinhos aqui, os dois. Botei esse adesivo aqui na frente. Beleza? Botei este paralama da Rupi. Esse adesivo aqui na frente também, que ficou bem topzera, ó. Top. E botei esse do Bart ali mostrando a bunda. Deixa. Isso, esse. Então é isso as mudanças, velho. Mas eu quero mostrar as coisas aqui pra vocês que eu comprei, beleza? Hoje eu fui no trilhão, velho. E eu comprei... Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Eu tô com... Espera. É que eu tô com uma... Não lanterna, esse bagulho aqui, ó, pra iluminar que fica melhor, sabe? Aí fica melhor. Beleza, então. Mano, meu quarto tá tudo dando arrumado, tá? Mas resumindo, eu comprei isso. Deixa eu arrumar aqui. Comprei este... Esqueci o nome, esse óculos da ProTorque. Eu não paguei muito caro nele, sabe? Porque eu comprei um óculos normal mesmo, sabe? Deixa eu pegar aqui pra... Tá, resumindo. É que eu tô tendo problemas aqui, mas tá. Deixa eu tirar aqui. Primeiro vamos fazer um unboxer. Sei lá como se fala isso. É um óculos normal, tá, galera? Não é aqueles óculos espelhados, tá, ó. Eita porra. Ó, é esse óculos aqui, normal. Não é espelhado. Beleza. Ó, aqui, ó, pro Torque. Beleza, eu comprei esse óculos aqui, a caixa tá aqui. Beleza? Então, manos, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado aí, né, velho? É isso aí, falou, tchau e fui.